entrou na área, levou a bola, guardou! Gol! Todo mundo na boca do gol, levantou, sobe, caçapa, tira, a bola vem pra trás, sai o goleiro, dá um tapa na bola, linha, tira um rebote de cabeça, pro gol, na trave, voltou, pro gol! Foi de Liedson, toque de cabeça na grande área, depois da confusão formada, goleiro saiu, deu um tapa na bola, Liedson de cabeça tocou, bola bateu na trave, o goleiro não bateu na trave, o goleiro tirou, mas já dentro do gol, bola entra, Liedson, gol sofrido do Timão, bota sofrido nisso, gol sofrido, a Fiel vibra demais com o gol do Liedson.